Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, passando aqui para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração. Quantas vezes nós estamos precisando de uma mudança, mas uma mudança radical, algo que a nossa mão sozinha não pode fazer, algo que o nosso braço não tem força para operar. Quantas vezes verdadeiramente a nossa história precisa de transformação. E o Senhor, ele manda falar para o teu coração que estava ansioso por causa disso, por causa dessa transformação que você precisa e não consegue fazer sozinho. Deus manda falar para ti nesta hora que ele é o Deus que transforma água em vinho. Ele é o Deus que pega algo e transforma completamente, operando um grande milagre. Eu quero profetizar que por estes dias você vai viver grandes mudanças. Eu quero profetizar que por esses dias você vai viver uma grande transformação. Em nome do Senhor Jesus, a água vai ser transformada em vinho. A transformação que você precisa vai vir para a tua casa. A transformação que você precisa vai acontecer na tua história. A transformação que você precisa vai chegar na tua vida. Em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, o mal não vai prevalecer, não, e nem vai te enfraquecer, porque a transformação que você quer, que você anseia, que você tem orado, que você tem buscado na presença do Senhor vai chegar. Te prepara, a água vai virar vinho, te prepara, vai ter transformação, te prepara, vai ter uma mudança linda, uma mudança extraordinária, uma mudança sobrenatural, que nessa hora você possa declarar, em nome de Jesus, eu viverei uma grande transformação, eu viverei uma grande mudança. Declara, vai ter mudança em nome de Jesus. Eu profetizo sobre você, sobre a sua família, sobre os teus. Vai ter transformação, como da água para o vinho. Se você crê, recebe aí e confirma nos comentários com o teu amém.